Vamos, vamos ver. Vamos. Golaço! Chama, pai! Chama! Os jogadores medidos por níveis, né? Níveis do time, né? Se o time do cara é muito forte, a próxima da gente, mas eu gostei muito da jogabilidade, cara. Tá... Ó, olha isso. Que isso, cara? Que isso? Finalmente saiu a segunda beta aqui, né, de testes para o UFL. É um jogo aqui que está sendo produzido, que tem como o garoto propaganda Cristiano Ronaldo, que está ajudando o desenvolvimento do jogo. Estamos usando a Unreal Engine e a gente vai poder testar aqui. Eu estou jogando a versão de PlayStation 5. Vamos dar uma olhada o que, que melhorou do jogo. Eles pegaram bastante feedback da galera e eu espero que o jogo esteja caminhando para um lugar que a gente... nunca viu, né? Ou seja, diferente dos concorrentes. Bom, nós estamos aqui, temos o meu clube, customização, mercado, visuais, os eventos, opções. E o menu continua basicamente a mesma coisa. O meu usuário Vini Bola de Ouro ainda está ali, estamos aguardando o Vini guiar a bola de ouro. Agora eu já não sei mais se vai acontecer. Na época parecia que sim. E nós temos aí Cristiano Ronaldo e companhia. Primeira coisa que eu vou fazer aqui nesse vídeo é jogar uma partida direto. Depois eu vou mostrar o resto dos menus e coisas novas que foram adicionadas no jogo, que eu quero ver se a jogabilidade melhorou. Achou um adversário aqui chamado Forza FC, Leandro. Vamos dar uma olhada então, vamos ver. A gente tá aqui com os uniformes ainda continuam basicamente os mesmos aqui, né, vermelho e branco. Então partiu pra jogar. Lembrando que esse jogo aqui é somente online, por enquanto. Não sei se quando for lançar vai ter alguma coisa offline. E parece que vão lançar o jogo já em setembro, né? Junto com o lançamento do FC25, também do eFootball. Mas eu não sei como que vai ser. Vamos ver se vai ter mais alguma beta. E vamos ver quanto o jogo melhorou. Chegou a hora da gente testar aqui. Bom, esse aqui é o time do cara. Tem só o Cristiano Ronaldo. Parece que ele começou a jogar agora também. Os outros jogadores ali são mais fracos, nível 60, né? A disposição das cartas é muito parecida com o FC25. Mas tá ali o Ronaldo no ataque. Me diz aí se você jogou e se você... tá testando essa versão aqui do FC25, a beta vai durar 3 dias de teste, vai poder jogar bastante e provavelmente eles vão coletar muitas informações aqui desse jogo e vão melhorar no lançamento do jogo oficial. Aqui, ó, tá exatamente a mesma coisa, eu tô deixando passar essa introdução, não sei se o cara vai cortar, mas não vejo nada de diferente graficamente falando, né? Tô jogando a versão aqui de PlayStation 5, nós estamos na Project Version ali, ó, 0.55 e os jogadores aí estão entrando, parece, tá? Que continua a mesma coisa, vamos dar uma olhada na gameplay e na jogabilidade. Bom, ó, jogabilidade aqui, cara, jogabilidade mais solta, vamos ver os dribles aqui, ah, legal, cara, legal, eu não sei se os, parece que tá um pouquinho mais pesada, cara, não sei se tem conexão, mas vamos dar uma olhada lá então como é que tá isso aqui, velho, ó, vamos lá, ó, os dribles são bacanas, velho, movimento de jogador, acho que, opa, ah, melhorar o passe, vamos ver, mostrar pro gol a bola batida, que isso. Bom, isso aqui tá parecendo um pouquinho mais, não é tudo, né? Um pouquinho mais com o FIFA, cara. Mas melhorou aqui, já deu pra perceber que o passe deu uma melhora aqui. Vamos ver algumas coisas a mais aqui. O drible já gostei ali. Vamos ver a parte da marcação como que tá. Boa, a marcação foi legal ali e tal. Vamos pra cima. Já tocou aqui na frente, isso. Ó, o Ronaldo passando. Lá em cima. Ó, segurou. Isso. Vamos. Nossa, que passe no Ronaldo. É, o jogo, ele tá com uma cadência meio estranha aqui, ó. Às vezes ele fica um pouco lento demais. E quando a bola correu, a sensação de velocidade aumentou muito, velho. Mas acho que pode ser só a impressão. Vamos ver. Ó, tá vendo? Tá vendo? Nossa, velho. Olha isso. Agora sim. Vamos, Ronaldo. Vamos, Ronaldo. Nossa, o Ronaldo muito rápido, velho. Vai fazer. É isso. Nossa, goleiro pegou. Tá vendo? Aí quando parece que acontece o lance, aí dá uma freadinha. Acontece também a questão, ó. Parece que quando o replay vai acontecer, parece que perde um pouco a cor, como se tivesse, sabe, como se fosse uma edição, um efeito. Ó. Não sei se é a velocidade da câmera em si, ó, Ronaldo. Ó, eu acho que é a questão do passe, mano. Vai precisar arrumar isso aí, cara. Tá estranho. Ó, o jogo vai meio lento aqui, cadê esse ano, tá? Do nada um passe em velocidade. Vai muito pra frente, cara. Vamos ver de fora da área como é que tá o chute. Tá bom. Cara, a parte da torcida, por exemplo, é umas 10 vezes
ou pelo menos umas 10 mil vezes melhor do que o jogo que eu joguei essa semana aí, que foi o eFootball que eu testei, né? Parte da zaga é muito ruim, cara. Vamos lá, essa bola na frente, vamos fazer um. Ai, ai, ai. Os comandos aqui são os mesmos, tá? É, drible, as mesmos esquemas, tá? Os caras não fazem tanta coisa aqui porque o nível dos jogadores aqui é bem baixo, né? Mas aí você pegar, por exemplo, um Cristiano Ronaldo, aí já tem mais coisa já, tá vendo? Fazer um drible aqui, aí já é mais... Mas o passe, ele tá mais leve. Só achei essa questão de sensação de velocidade um pouco diferente. Ó, fazer, Ronaldo. Essa é a velocidade do chute, ó, tá vendo? Dá uma parece que tá um pouco inconsistente. Ah, tentando passar um drible aí, falta, hein? Vamos ver como é que estão as faltas aqui, cara. Alguém vai tirar a poeira do placar? Porque, sinceramente... Boa passagem, Ronaldo. Boa! Aí! Cara, os goleiros estão pegando muito, velho. Não tá tão fácil fazer gol, não? Cristiano Ronaldo! Os goleiros estão pegando mais, parece. A impressão que eu tenho é que eles estão pegando mais. Pressão total! Boa bola. Conseguimos puxar, hein? Fez. Ah! Ela tá simplesmente segurando tudo ali atrás, velho. É nóis. Fez. Que isso? Tá louco? Aí gol não. Entramos de tudo ali, hein, cara. Ih, errou o passe aí. Poucos passos a gente errou. Mas que lugar ingrato pra perderem a bola. Isso. Hein, Ronaldo? Uma falta. Faltinha, hein? A gente não bateu nenhuma falta aqui ainda, né? Opa! Nossa, como é que tá isso aqui? Ixi, Maria, é diferentaço, velho. Ronaldo, bola batida! Oh! Bem, cara! Foi bem. É diferente o sistema de falta, né? Bem diferente, velho. 0x0 primeiro jogo, tá bom. Amassamos, cara. Estamos 12 vezes no gol, bola na trave e tudo. Legal, a gameplay deu uma melhorada. Opa, bacana. O quê? Ganhamos crédito pra caramba, velho. Vamos tentar comprar um jogador, então. Bom, nós temos os menus aqui. Ranqueada, local, meu clube, né? Meu time, customização. Esse aqui é o nosso clube, tá? Por enquanto, a gente só tem aquele jogador ali. E aí, a gente pode comprar os jogadores e colocar eles aqui, né? Temos o Calerron também, né? A gente tinha que comprar o Calerron ali, ponta esquerda, né? E o time reserva, que é o que a gente tem. Os jogadores estão fora ali, né? Na verdade, né? São suplente. Aí, na customização, a gente pode customizar uniforme. Tem os kits aqui pré-definidos, né? Tem as chuteiras aqui, ó, que acho que deve ser aqui um pack aqui de chuteira e tal. Dá pra você comprar alguma coisa a mais. Luva, bola e o brasão aqui pra você definir aqui. Definições dos jogadores. Cada jogador aqui, ó, dá pra você definir as chuteiras e as luvas também. E os estádios, no caso aqui, só tem esse estádio por enquanto, tá? Número do time, a gente pode mudar por aqui. Chuteiras, luva, personalização do clube é na segunda aqui, ó. E aqui são as divisões, né? Nós estamos na partida qualificatória. Recompensa temporada seriam 20 mil ali, CP. Intenso. A gente foi 0x0, 1x1 e olha só, 1x1 aqui, né? Olha só, jogou 3 vezes, né? Histórico de partidas, 3 partidas eu joguei aqui só. E 3 empates. A gente não perdeu, mas também não venceu, né? Olha só, a gente pode comprar alguns itens aqui, hein? Todos os itens, estádios. A gente pode comprar o estádio, cara. Que legal, velho. A gente pode comprar o estádio e jogar em outro estádio, rapaziada. Aí tem uns kits aqui que a gente pode comprar também pra colocar nos nossos jogadores. Ali tem um valor, né? Que o valor é medido em CP. Nós temos 2.600 CP, dá pra comprar as coisas aqui. Dá pra comprar a chuteira. Bolas também, luvas, os brasões. Dá pra gente personalizar tudo. Isso é todos os itens, só os licenciados aqui. E as melhorias aqui embaixo, entendi, bacana. Bom, o mercado tem transferência, que é onde a gente pode comprar os jogadores, né? Atualmente, rapaziada, eu tô com quanto de RP? 177 ali, né? Então a gente pode comprar os jogadores aqui com RP. É isso mesmo? Eu posso comprar Mbappé então? Eu posso comprar Mbappé ou não? Dou 44 milhões, o que é de RP ali? 137.6, será que eu posso comprar o Mbappé? Vamos dar uma olhada. Aqui também tem os jogadores por empréstimo, tá? Para você conseguir eles por empréstimo com um valor menor ali de CP. Bom, informação do jogador aqui do Mbappé, 94 de velocidade, 99, 90 de chute, 81, 82, 51, 90 de drible. Muito bom, Mbappé. Aqui estão os quesitos mais próximos do FIFA. Ele tem aqui algumas habilidades. Jogo aéreo, predador e coringa, tá? A gente pode comprar outras coisas aqui. É isso mesmo?
Ah, legal, ele pode adquirir outras funções. Bacana. Bom, no caso eu não consigo mesmo. Eu vou precisar comprar ele com aquele CP ali. Na verdade é LP o nome do último ali, né? LP. Então eu não consigo. Estamos com 44 milhões. Não dá para comprar o Mbappé, velho. E olha aqui a gente tem a parte de missões, de cabo a rabo, dívida coisa nenhuma, golear e coçar. Isso aqui são as coisas que você pode fazer no dia, né? E aí você vai ganhando essas promoções aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó, daqui não passa, a gente fez 8 de 10, né? Então são 10 horas e pouco para completar esse objetivo. Aí tem outros objetivos aqui também. Legal, isso aqui são as missões. No mercado, realmente eu vou ter que contratar com CP e a gente vai poder fazer as contratações contratando os jogadores por aqui. Então vamos fazer mais uma partida então, para ver se a gente consegue vencer a nossa primeira aqui. Vamos lá então, Rei Pedro, né? O time do cara aqui tá basicamente quase a mesma coisa. Eu acho que também é, a gente encontra os jogadores medido por níveis, né? Níveis do time, né? Se o time do cara não é muito forte, a próxima da gente, mas eu Escolhe qualquer gostei um aí, muito da cara. Toca a jogabilidade, cara. bola. Tá... Ó, olha isso. Ih, Que rapaz, isso, caiu cara? no chão à Que isso, toa. papai? Que Ele isso? Foi tem pra um onde, tom de papai? bola Foi pra onde? perfeito Ó, e pra chegar chutando. acerta Ai, só o ó. passe para finalizar Ui. a jogada. Já Cristiano deu um Ronaldo. drible espetacular. O jogo tá gostosinho demais, Olha o cara. Tá muito lance. bom. Ele inverteu a bola. Pô, se tiver coisa E pra é o fazer fim dessa no jogada modo ofensiva. Eles online, perderam a bola. é bastante coisa, né, pra fazer no modo online. Jogando Se assim, pá, dá futuramente os até caras para podem escolher meter como um offline atacar. aqui, cara. Não sei não, hein. Isso aqui tá muito melhor que Cristiano futebol, cara. Ronaldo. Deus me livre e guarde, cara. Como pode uma coisa dessas, cara? Como pode uma coisa dessas? E o meia direito recebe a bola. Os caras começaram a A fazer o bola jogo vai ontem. avançando pelo Ontem! meio. Isso aqui já tá melhor do que os caras que fazem o jogo há 30 anos. Ele se É isso mantém do aí, lado velho. direito do meio do campo. Cruzamento. Boa! O goleiro Ah, esse movimento sabia do onde goleiro a aí tá meio bola estranho, tá ia e ligado? defendeu. Alguns movimentos, né, tão daquele jeito. Mas aí vai melhorando. Cristiano Olha lá, Ronaldo. virou gol. Não há nada que possa ser feito. Ai, vai zoar, né? Vai zoar, tá vendo? No replayzinho você perde um pouco de cor, mas eu acho que é proposital. É, eu acho não, né? É O proposital. Agora zagueiro, já que era. milagre! Os caras vão fazer A gol? bola entra Será? na área. Chuta, meu filho, Não. chuta. É E o pênalti, juiz hein? apita e sobe o cartão amarelo. Penal! Paciência dele, acabou. Ronaldo vai Tô bater. sentindo que o placar vai sair de Bora. 0 a 0, hein? Uma cobrança de Bora, pênalti homem! nesse momento muda Sim! toda a partida. Isso aqui é muito. É muito. Ai, meu Deus! Ai! Cara, Que bonito, que alegria, que eu preciso focar ali. beleza! Tem que pegar o esquema aqui de bater esse pênalti, né? Mas é bem. É diferente, né, cara? O cara não consegue cortar minha comemoração, Vamos né? ver como ele Aqui o marcou replay, aqui. beleza, né? Ou não? Pérez, Deixa eu ver. o goleirão tentou adivinhar Ah, o batendo canto, bem. O pênalti eu mas a gostei bola do entrou sistema de direto. pênalti, tá? Acho que o time da Só achei casa vai estranho jogar esse no lance de. contra-ataque É muito agora, hein? sensível, né? A sensibilidade ali do. Dessa marca do Os caras não cara. sabem o Que que fazer. isso, mano. Ele O cara carregou ali com chega, um CR7, já empatou, velho. Porra, o nosso jogo. chegou. A nossa parada aqui é só empatar no jogo, só. Salve, polícia. Boa bola. Isso, cara, tá travando muito. Opa! Mirou É a aí, vamos ver o que o bola, mas jogador acertou vai o tomar. Vai tomar jogador. vermelho, né? Tem que tomar vermelho no nosso Falta! TV. Falta bem Ih, marcada. que Mas o isso, juiz cara. descobriu Olha a aí. falta, então Tá dando de sabe. juiz de. Vou Caiu falar pra por vocês, trás hein? curto. Isso aí não é Que juiz de. coisa Esse juiz horrorosa. aí tá meio. Tá estranho esse juiz aí, hein? Deixa eu ver um negócio aqui. Ah, segundo jogador. Eita, pô. Daqui a pouco aparece até o goleiro aqui. Vamos ver. Que Vamos. pancada! Golaço! Será que deu certo no time da Chama, pai! casa? Chama! Sim! Que isso, meu irmão? Primeiro gol de falta no Eiffel! Que isso, papai? Chama o homem! O rei das faltas tá como? Que isso, papai? Olha esse CR7. Vendo Que ele assim, isso? até parece que é Coisa fácil. linda de se ver. Tá maluco, cara. Nossa, E a vamos jogando partida como? vai recomeçar com Aquele jeito, 2 a rapaziada. 1 para o Pode time da botar o jogo de casa. futebol que quiser. O homem é uma máquina. Belíssimo Ai, time, meu Deus! progresso. Caraca, velho. Tá um Sem pouquinho de delay chance, aqui. gol Essa partida já tá um pouquinho. do goleiro. Na primeira tava liso, liso. Desistiu a liga do goleiro. Caraca, o cara cobrou escanteio lá na esquina, hein, mano. Ih, perdeu, hein? Perdeu! Ó, tá vendo? Tá dando uma travadinha, tá vendo? Tá dando um delayzinho. Ai, partiu.
Aí, Ronaldo. Opa! É vermelho, seu juiz. O cara até pulou, velho. Vermelho. Total. Pô, esse negócio do goleiro se mexer, ele tem que tirar, né? Ok, o cara fez a comemoração do Gabigol. O cara fez a comemoração do Gabigol. Ah, de sacanagem, Ronaldo. Ah, de sacanagem, Ronaldo. Ah, esse lance do goleiro mexer em cima da linha não pode mais, tá? Não pode. Na vida real, né? Na vida real, acho que isso aí não pode mais não, hein, cara? Aí tá lá, rapaziada. 3-1. Pô, partidaça, mano. Um golaço, só golaço. Bom, a mensagem que aparece quando o cara simplesmente dá aquela famosa quitada, rapaziada, é isso aí, ó. Conexão encerrada, você voltará ao menu principal agora. Então a gente ganhou, 3-1. Ah, o cara desistiu, largou o controle. Eles não recebem mais comandos. Então é isso, mano. Tivemos um golaço de falta com o Cristiano, gol de pênalti. Bom, a gente ganhou alguns créditos ali. 4 melhores, 4 milhões ali com a melhoria. Coisinha premium. Quanto é que tá a gente aqui tá agora? 57, cara, 57. Opa, dá pra começar a comprar, hein? Dá pra começar a comprar uns caras, hein? Vamos ver, quem é 57? Quem que dá pra gente comprar aqui? Ah, o Modric tá... Caramba, os caras são caros, velho. Ó, Courtois, cara. Olha aí, ó, Courtois. Courtois 48, velho. Dá pra comprar o Courtois já. Bom, nada mais justo, então, do que tentar comprar o Courtois aqui, né? Então, vamos lá, então. Comprar o homem, tá? 48 milhões, tá ali, Courtois. É, o CP, né? Está no seu time. Então, Courtois comprado. Só que não tem nenhuma animação, né? Ah, deveria ter alguma coisinha, né? A gente comprou aí o Courtois. E o Courtois aparece aqui nos reservas, tá vendo? E a gente pode colocar o Courtois agora aqui no gol. A gente já tinha comprado também. A gente tinha comprado o Lafon também, né? Vou colocar o Lafon aqui na reserva. Tem o Donnarumma aqui. Mas não é o Donnarumma, não. Então nós temos dois jogadores bons aqui, ó. O Courtois no gol e Cristiano Ronaldo agora. Já tá. E o Calerron ali na frente, né? E a gente também tinha o Maignan ali. A gente tinha o Lafon que tinha comprado também, né? Então é isso, o nosso time ali tá com... tem um limite, né? Depois tem um limite ali, 200k básico, a gente 180 melhorado, a gente conseguiu, tá? Tudo mais. Mas tem que melhorar o nosso time, né? Comprar mais jogadores aí e tudo mais. Bom, muito legal o EFL. Não sei se vocês estão jogando, se estão curtindo. Gostei da gameplay, gostei muito aí, já tá melhor do que a primeira versão. Se o jogo for lançado realmente mês que vem, vai ser muito interessante. Vamos aguardar, talvez eu faça mais vídeos aí para trazer aqui algum conteúdo. E eu vou jogar algumas partidas offline também, quando eu tiver tempo, né? Essa semana eu vou viajar, então eu não sei se eu vou conseguir jogar mais, né? A beta tá até domingo, mas vamos ver. Se eu conseguir trazer mais algum vídeo, vai ser bacana, beleza? Se inscreve no canal, deixa o like aí e me diz se você tá jogando esse jogo, se você tá gostando. Forte abraço, life's good.